Tô cansado, Dá pra mano. fazer roupa, né? Porrete, O energético ferramenta de recupera duas barrinhas reparo, de cansaço aí, quem tá armadura cansado de também. osso. Comida vermelha É o que é. tem, né? Gal, tá com fome aí? Tô com carne assada aqui. Como é que vê o Eu celular, tenho, né, eu mesmo? tenho. Seu boneco tá precisando de roupa? Não, não. Que tá cheio de lona aqui, ó. Bem aqui, ó. Ai, que Ué. isso. Como que tira o rádio? Eu vou dar. Tem que inspecionar, Limas. Ai, caralho. Como é que é, Limas? Fala de novo. Aperto Aperta I, aperto aí. I. I. Caralho, É, velho. e tira o rádio e Falta outra bota outra coisa coisa no no lugar. lugar. Cara, Não, aqui também tá. que a gente pode fazer aqui? Deixa eu ver. Macarrão lamen, ostra cru. Combinar. O que isso aqui faz? Bomba relógio. Beleza. Bomba adesiva, Ué, flecha que de você tá fazendo com tanta pedra. lona, bicho? Relógio. É carne, Limas. Tô de boa. Ué. Quem Viajei, quer uma viajei. carninha aí? Largar Moeda. uma carne aqui. Ô, Nak, faz uma fogueirinha pra nós aqui, vapt-vupt, pra gente botar uma água pra. Ah, já fiz. Pô, mas toda hora vocês têm sede, bicho? É porque Eu toda preciso de hora que faz a energia, água, mano. uma Por galera Deus, bebe e outros mano. ficam sem beber, tá ligado? Eu só tô na frutinha, meu. Sem beber essa água das panelas. Eu não tô morrendo, velho. Cara, Mas bem que passaram a tem. tartaruga. Não estão perdendo Eu não tô tartaruga, gente. Não pode não, tartaruga é um dos. Iguaria, né? Que tem que meter pra Não, dentro. mas olha a situação do mundo. Sabe o que eu não lembro? Como é que deixava no negócio rápido lá, ali, mandou um, dois, três, lembra? Coloca o mouse em cima do item que se quer e aperta um. Aí vai. Ah, Nossa, tá verdade, era chovendo, gente. isso. Armadura tecnológica, flecha de Pode, fibra, mano. Céu, localizador Ô, é só deixar a GPS. panela no chão, hein? Que vem água, pô. Ah, é noção, casco de tartaruga também. O que vocês estão fazendo aí, gente? Não, é que eu ia tentar acender a fogueira, mas Molotov, tá chovendo. tocha, armadura de pele. Nak. Caralho. Vamos subir a lona aqui. É porque eu não posso usar o casco de tartaruga, velho. Bona. Garrafa. Molotov. Peraí. É, nem é só abrir a boca, né? Tá Cadê caindo água do céu, pô. o. As pele, né? As pele que a gente pega. É, errado não tá. É que o Cavalinha. casco de tartaruga não aparece opção para combinar, para fazer nada, Composto de velho. cura. É que você tá É pra. confundindo com aquele jogo Você da fazer alguma Amazônia aí, coisa? ó. Se Green pá. Hell. Ô, Liminha, olha o mapa, Liminha, Eita. lá na esquerda. Mas pra que ele Ó. veio pro inventor Ó. então, Liminha? Se ele não dá Aperta pra o M, fazer nada Liminha. com ele. Cara, é troféu. Beleza. Vou colar lá de carro, velho. Vocês estão Onde? bangando Não, aí. peraí, pô. A gente tá fazendo os Ah, negocinhos tá. aqui. Eu tô fazendo, tô combinando as paradas. É que eu aperto o GPS aí tem um bagulho lá embaixo na esquerda, velho. Branco. Parece um colete salva-vida, não sei. Ah, ó. Que boot é essa, hein? Você tá Que fazendo as boot paradas com a é essa? lona, Gal? É, ah, com tudo que eu peguei, eu tô vendo. Vamos tomar mais um refri, bebida energética. Mochila gamer. Pô, eu Armadura fiz uma de parte de uma folha. armadura de osso aí, velho. Faz também. Agora já tem. Como que faz a armadura de osso, BT? É, então, é Osso, bom uma pegar corda pra aprender e as durex. coisas aí, velho. Os quatro osso. Cara, Ah, vou cadê fazer. as peles dos bichos que a gente Como que deixa a pega, tá panela do chão, ligado? rapaziada? Que o G tá voltando pro inventor, não tem como. Cavalinha. Não tem, só tirei da minha cabeça o Pra rolê direita. de botar a panela no chão. É. Beleza. A gente matou tanto bicho, velho. Lado da pedra.
Ué, ah, aqui, ó, pele de animal. Armadura de pele. Ué. Ô, Lima, tem como dar alguma coisa pro brother? Eu tô com a carninha assada aqui, velho. Se quiser dar pro Gal aqui. Não sei. Aqui, ó, Gal. Vocês conseguiram cavar o túmulo aqui? Aqui, ó, carninha pra tu ficar na gold aí, ó. Ainda tem que ter pá. Ainda não, a gente não sabe fazer pá. Você tem que aqui, botar ó. Aí, ó. Ó, ó, pega, meu garoto, ó. Fica na gold aí, meu padrinho. Sempre que quiser. Tamo junto, tamo junto. Me dá um energético, garotinho. Deixa eu ver se eu tenho. Aí, ligou um sonzinho bacana. Agora o negócio, ó. Agora vamos pôr um trilho toda hora. Eu não, Gogol. A que tiver é teu, o próximo que eu tiver é teu. Quer o remédio? Não, não, não. Tá tudo mas bem. Se ficar doente, já sabe, né? Tamo junto. Ô, ninguém reparou. Tem uma flechinha aqui, ó, de carbono, guys. Ou só eu não reparei? Pega isso aqui, aí, aqui, carne humana, carbono, né? Aê, não, não. Tá tomado. Atrás de você, BT. Vai, vai, dá nele. Não é carne humana, não, Gal. É carne... carne boa. Certeza de tartaruga. Que não é carne humana, né? Ué, irmão, confia. Tu acha que eu te daria um negócio pra te prejudicar? Você fez duas armaduras de osso, Gal? Fez, né? Tem nos seus dois braços? Fiz. Tem que fazer. Viu, BT? Você tá com uma só. Tô com uma porque não tem um durex. Precisa de outro durex pra fazer. Caramba, velho. Deixa que mais? Tem osso. Dormiu pra sair dessa chuva? Ué, como assim, cara? Mata aí, mata aí. Como assim, mata vazou, aí? Vazou. Não dá pra dormir, ó. Tem... ah, vamos dormir aqui? Dá pra dormir? Ué. Bora? Oi. Caralho, não dá, cara. É ele mesmo. Cochiladinha após o almoço? Não, relaxa, relaxa. É, dormiu. Cara, 15h45, que horas são? É, 15h45, tá cedo, velho. Eu não sei por que você tem que dormir. Não, eu não quero mais, não. Não quero mais. Eu durmo, pô. Cara, a gente barulho tem que entrar na caverna logo, meu. Oh. Helicóptero. Caralho, helicóptero em cima da gente. Tira, tira, tira. Aqui, aqui, aqui. Airdrop, sinaliza. Airdrop. Não, sinaliza, pega. Me sinaliza. Eu não tenho. Alguém tem? Eu tenho. Eu. Joguei. Mais um. Dropa. Tem que abrir antes, galera. Mouse 2. Eu nossa, abri, eu abri. Eu abri. Ele vazou, ele vazou. Ele vazou. Não, ele vai ver, ele vai ver, ele vai ver. Ele vai ver, pô, ele vai ver. Ah, velho, sério mesmo, jogaram os negócios apagados. Caralho, tem gente que jogou apagado. Tem gente que jogou apagado aí, cara. Não, caralho, mas não perdemos uma chance, vamos, velho. Nem vamos, nem né? Nem vamos crucificar quem jogou apagado aí, porque não fez cheiro. Caralho, velho. O cara que jogou apagado não tem culpa, né? Não tem culpa. O náufrago ao contrário, né, velho? Caralho, que abalo. Caramba, velho. Pô, então a gente tem que ficar em cima da montanha, mais ligeiro com esses helicópteros aí. A gente tem que entrar numa caverna. Nossa, o tá que eu tô fazendo, velho? O que eu tô fazendo? Pô, tem uma caverna lá onde eu falei, velho. Vamos? Eu não sei o que vocês estão fazendo nessa base aqui, pô. Não, eu só tinha entendido. Dado uma paradinha, só tinha dado uma paradinha. Não, pera aí, eu só vou sair daqui full água, velho. Ué, aí, eu tô com alguém vai ficar, velho. Não, agora segura, pô. Tá aí até agora. É, sustenta. Como é que eu ponho essa lona não, aqui em segura. Cima, Naki? Você que é rei. Olha lá, ó. Tem que pôr primeiro a lona, BT. É muito burro, cara. Meu real? Deus, nossa, cara. Juro por Deus. Mas como é que... mas que lógica é essa? Que tem que pôr primeiro a lona, depois o... pô, mas eu também fui ouvir o chat, velho. Agora eu venho com os... ó, aqui, ó. Tem uma gigante aqui, ó. É, aqui. Dá pra pular. Puxar aqui, ó. O GS, hein? Ó, a fogueira vai aqui, ó. Olha, levantei um aqui também, ó, Naki. Não, já então, foi. Dá pra fazer uma barraca gigante aqui, se quiser. Beleza, agora vem com a fogueira aqui, ó, Gogol, aqui embaixo. Deixa a última aqui, ó. Cadê a última aqui, ó? Ah, nem tá mais chovendo, velho. Parou de chover, cara. É inacreditável. Que merda, velho. Que badara, aqui, ó. Olha, você derrubou, pula. Naki. Sim. Pô, eu queria saber se é real o jogo. Que eu vou fazer uma goodzinha. Agora põe aí, pô. Aqui, Gal! Beleza.
Talzinho, vou fazer uma good pra tu aqui, tá? Ó. Olha aqui. Aí, ó. Aqui, ó. Tá. Ó. Carninha. Gosta? Você gosta? Gosto. Ossinho, sopinha de ossinho. Gosto, pode pôr ossinho também, ossinho. Aí, Naki. Cogumelinho. Olha o que eu fiz aqui. Ai! Susto, pô. Ó, tem a caverna aqui pra cima. A gente vai nela, velho. Tá rodando uma baguncinha aqui. Pô, vamos dar descansada. A gente tá muito cansado. Descansou, que eu tô cansado. Tá pegando fogo aí, velho. Eu tô pegando fogo, peraí. Nossa, eu tô pegando fogo também. Tem uma mulher de quatro pernas aqui. Ué, a mulher dormia. É três, Aguinaldo. Três lá quanto é, velho. Vai lá, eu dormi, velho. Aqui, velho, dormiu. Não, mas que porra é que tá fazendo isso? Relaxa, velho. Dorme. Relaxa. Dormi. 3 de 5. 3 de 5, Liminha, BT. 4 de 5. Mas sai do celular aí, cara. 3 de 5. 4 de 5. 3 de 5, dormiu. Beleza. Vamos ver quanto que recupera. Mano, recuperou pouco. Meu Deus, velho. 6 da manhã, mas pelo menos são 6 da manhã. Dormiu mais um pouquinho pra recuperar? Não dá. Não dá, velho. Como é que a gente faz agora? É, eu fiz uma sopa e escreveu panela com água suja, velho. Nossa, só escutei o... E aí, já era? Ah, velho, pô, desmontaram o negócio. Que lá. O BT subiu em cima da barraca. Pô, véio, estão pegando essas paradas aqui metidas, tá ligado? Que eu depois fico sem vontade de jogar, velho. Quando eu não fiz absolutamente nada, velho. Eu tô com a consciência tranquila, velho. Ah, estouraram a barraca, minha panela foi parar, ninguém sabe onde agora. Me ajuda a achar a panela aqui, guys. A panela voou longe, velho. Aqui, Gal, aqui, VT. Aqui, não. Ó, a panela tá aqui, pô. Atrás daqui, ó. Tão vomitando aí. Pô, dá uma brochada sinistra de jogar, tá ligado? Tipo, aqui vocês fazem isso, velho. Pô, mas eu acho que quem fez? Eu não fiz nada, velho. É muito vitimismo. Eu vi aqui, a tinta aí. Sua cara. Mano, essa panela aqui, é minha, cara. Então, quem você vai esculhambar ela agora? Por quê? Você esculhambar, mas eu esculhambei? Eu não esculhambei nada de ninguém, velho. Você é o cara que, quando eu tava no chão, caído, você me matou. E eu não tiltei. Agora, alguém mexeu na panela, veio o vitimismo. Consegue fazer o cara perder a vontade de jogar, pô. É inacreditável, velho. Vocês conseguem, mano. Inimigos da Good. Eu botei a panela. Vocês ficam olhando. Vai fazer as panelas de vocês. Sai daqui, Nakano. Pô, vocês são mó curioso, tô velho. Tô de boa. Não, eu tô muito de boa, velho. Só preciso comer alguma coisinha, velho. Tem aqui. Quer que eu dou a Good nessa panela aí, Gal? Ó, vou botar aqui, ó. Não, tira! Ó, não bota nada, velho. Não mexe na panela, velho. Primeira, ó, mas eu tô com sede, cara. A minha panela, eu tô com sede. Eu tô morrendo de sede. Eu vou morrer de sede. Eu tô... Ô, mano, é brincadeira. Não, pô. Isso aí é muito paia, velho. Vocês pegaram a porra da panela. Quem que pegou a panela? Cadê? Vocês pegaram a porra da panela, cara. Não, é brincadeira, cara. É brincadeira. Alguém passou a mão na panela, pô. Mac. Dá um golinho, Gal, por favor. Olá, nem por a pau, favor. Nem a pau. Não fui eu, Gal, nem a não pau, fui eu. Nem a pau. Dá um golinho, agora, não, você não vai despejar essa água. Não, você dá um golinho. Ah, não, você jogou no chão. Jogou água no chão, pô. Jogou água no cara, chão. O cara jogou água no chão, não. Nossa, velho. O Naki tá tomando água no chão, velho. O Naki tá tomando água no chão, se liga. Tô morrendo de sede, velho. Queria abrir essa vodka aqui, velho. Isso sim, velho. Ai, cara. É muito troll, velho. Eu vou fazer outra, pera aí. Não, bebi aqui véio. Já, energético. Tá assim, Naga. Tá cabisbaixo, velho. Quer que eu acenda aqui o fogo? Já aí. Acendi, ó. Beleza. Esse jogo é muito bom. Cola aí, BT, tem água ué, pra nós aqui. Pegaram água, pegaram água. Ah lá, é o Aguinaldo, pô. Não foi, vou pegar, pra quê? Enche lá, ah lá o BT pegando. Não, quero não, rapaziada. Oh. Pode ficar com a água de vocês. Aí.
Deixa agora, não tem o que fazer aí não, Agnello. Vai dar uma volta, fogo, vai pegar uma pedra. Tá com fogo. Então, não, acabou. Isso, é porque o Agnello apagou. Não, precisa pôr mais galho. Precisa pôr mais galho aí, acho. O cara me mandou embora, pô. Isso aí não vai dar não, Gal. Só pôr mais galho aí, pô. Vai dar uma volta. Relaxa, vai dar uma volta, velho. Vai dar uma volta. Você se colhendo aí, fazendo nada, velho. Ô, Gal, você meteu várias ervas aqui na... Tem certeza que eu vou beber isso aqui? Ô, Guina, se você puder não alastrar, velho, aqui, eu sei que é engraçado. Pô, mas se puder não alastrar, você vai me trollar, velho. Não vou, velho. Aguinha? Caramba, velho. Ostra cru, né? Vai morrer de sede. Oliva, qual que é o botão que tira o celular da mão? Eu tava por dinheiro. Você não, você não tem uma panelinha, não, Nak? M. Eu não tenho. Eu tenho, Gal. Eu não por que tenho que você panela? Não faz uma receitinha, tá ligado? Ah, enche uma panela de água e bota não. Aqui, ó. Então pra eu ver se eu consigo fazer. Há 5 dias aqui. Panela não tem vento, aperta aí na esquerda e em cima. O que você quer que eu faça aqui? Bota água, lá, bota água pra eu ver o que eu posso fazer. Eu não tenho panela, velho. Mas cola com os caras lá que os caras têm pra tu lá, ó. Eu vou falar, não sei pegar água. Não, não quero água, quero fazer uma panela. Olha isso aqui, ó, que eu aprendi. Não tem como fazer, ó. Onde você pegou? Eu não sei pegar água, ó. Isso aqui que eu aprendi, mano. Chega lá no início. Caraca. Ó. Olha lá, Agnello, a panela embaixo. Qualquer equipamentinho vai ter, Agnello, uma panela. Como é que é? Acampamento? Ué, quebraram a garrafa aí, velho. Tem que acender, você tá achando que é CS, pô. É molotov que eu tô fazendo? Tá achando que é CS. Pegaram a panela, velho. Pegaram a panela de novo, velho. Passa aí, Liminha. Tô com o maior sede. Meu nome já bebi. Comeu alguma coisinha. Quero uma panela, velho. Tem ensopado aí, Gal? É, a gente tá perdendo o dia inteiro, a gente acordou 6 da manhã. Tem alguma coisinha pra comer aí dentro, Gal? Deixa eu ver, ó. Agora eu fiz, deixa eu fazer. Peraí, deixa eu fazer, ó. Macarrão instantâneo. Fazer uma receita ali, vai, que eu tô com fome. Cara, peraí. Ué, como é que eu adiciono coisa na panela? Você sabe, garotinho? Ah, que engrenagemzinha. Aí você vai fazer. Vai passando pra direita. Ou pra esquerda. Aí você vê tudo que tem na sua mochila. Gal. Sobe aqui, chora, cima. Rápido. Vem. Não. Aí, ó. Tô fazendo um lamenzinho. Que good é essa? Aí é good, hein? Aí, ó. Eu não consigo fechar a panela. Tem uma engrenagem. Tem que fazer a receita que tem na engrenagem, velho. Aí, Nakano. Mas você não quer dar uma volta, não? Good não, Gal. Você tem sua panela. Tô fundo. Olha lá. Caramba, olha o Nakano, cara. Olha o Nakano, cara. Naki. Tem uma comidinha, O BT tem comida aí, lá. O BT tem chega comida, aí, velho. Não, eu tô full. Vou comer meu lamenzinho. Grato pela primeira vez. Chega aqui, Naki, ó. Vem cá. O Naki, ele quer meu lamen, velho. Sai fora, Naki. Onde você tá, BT? Aqui em cima. Vem cá. Tem uma fogueira aqui, eu botei a panela com água. Você vai clicar aqui na engrenagenzinha e vai colocar. Você tem carne? Ô, Nak, para de bater na panela. Eu tenho uma carninha, BT, então, pra nós. Ó, com duas carnes dá pra fazer. Eu boto uma, tu bota outra, tá ligado? Tá. Aí, ó, beleza, todo mundo com engrenagem, que good joga. Com mouse, arrasta com o mouse agora uma carne. Pra onde? Pra engrenagem? Só arrasta pra fora da embalagem. Da estojo. A carne não tá dando pra arrastar, só o cogumelo. Ué, mas por que a carne não tá dando pra arrastar? Então sai fora, deixa eu ver aqui. Vê se você consegue. O lamen, quer que eu ponha o lamen? Pode pôr um lamenzinho, fica legal, carboidrato. Pus um lamenzinho. Aí tem a opção de clicar na engrenagem, tipo como se fosse pra fazer, que aí ele vai tampar a panela. Deu. Então clica. Aí clica. Deixa eu só pôr a vodka pra ver o que acontece. Não, aí vai dar água suja, não vai? Tem que ser receita que tem na engrenagem, pô. Deu certo. Aí, agora me dá a lança aí que você pegou do lado. Foi a que eu joguei essa daí do teu lado. Eu tô com duas. Embaixo. Eu dou. Então, tô com duas. Ó, como que eu dropo a lança? Aí, na... Beleza, ó. Você que joga ela. Joga ela no chão. Ah, é só jogar em qualquer lugar. É. Se não foi em mim. Guia. Lá embaixo, né? Nossa, foi lá embaixo. Cara, joga ali embaixo, ele perde a mais ali, energia. Do lado do dia, ali, ó. Como é que eu recupero joga. Mais energia? Eu pego lá. Peraí. Tem que. Agora a gente espera aqui pra degustar, hein? Deixa eu ver. Cadê? Tá rolando comida aí? Não, aqui não. Caralho, BT!
Fake, eu tô full, ó. Fortalece o liminha aí. Não, a panela é minha, tá? Não pode ser só dormir, tá ligado? Galzinho, meu parceiro, meu ídolo. Oi. O que que tá tendo aí pra nós, meu padrinho? Nada. Eu tô, tô aprendendo a fazer a receita e tô vendo se tem alguma coisa que recupera energia, tá ligado? Porra, vou te falar que o caldinho, ele fica com energia amarelo full. Caldinho de carne. Duas carnes e água. Só isso. Boa. Banco. Lima, você apagou o fogo aqui? Ou precisa pôr mais graveto, Limas? Não adianta pôr mais graveto na fogueira que não queima mais. Cerca, piso. Bota aí, aí. Bom. Demora muito isso aqui, BT? Demora um pouquinho, já vai ficar pronto aí. Oxi! Oxi, o Papacu veio, acabou comigo, Papacu, cara. O que ele fez? Tá indo, Gal. Vai fora, cara. Ah, agora sim. Tá pronto? Ah. E foi a panela? Ah, vocês tá pegaram. Aqui. Ah, Nak, você não, pegou tá a panela. Aqui. Tá aqui com água, pô. Pega aí. Aí. Bebe aí dessa água. Panela de água suja, vocês não deixaram terminar, velho. Mano. Ah, sério mesmo, nossa, BT? Nossa, Nak. Pelo amor, não fui eu, de mim atrolou então, pô. Eu, velho. Beleza. Cara, vamos se você estiver nessa outra panela, não. Você adoeceu, você está com fome. Falta comendo aqui, pô. Nossa, velho. Deixa eu ver. Gastei meu lamen. Mais força. Eu falei pra tu não pôr a vodka, velho. Se pá, foi isso. Não, acho que não suja. Foi questão da vodka. Que é isso? Tem papacu aqui na área, viu, velho? Tem papacu aqui na área. Tem papacu aí, na área. Pegou fogo de novo. Liminha pegou fogo. Ah, é fogo. Achei que era papacu, velho. Escada. Cadê a panela que tava aqui? Gal, você pegou a panela? Não, tem a minha panela. Não, mas não tá cozinhando alguma coisa aqui? Já terminou. Você já comeu? Já. Eu tô pronto. Ah, cara, quando que a gente ia começar a explorar as cavernas, meu? Tô pela exploração da caverna. Cadê o banco que vocês falaram? Que parece que banco? Eu tô comendo, sobrevivendo pra comer. Então. A cadeira não se faz. Bora, então. Ó, subi no carrinho. Pô, cadê o carrinho? Ué, cadê o carrinho? Nossa, tem um... Pra ficar garoto aí, pra ficar garoto. Pra ficar garoto. Pra ficar garoto. Pra ficar garoto, velho. Agora faz que nem ele fez comigo. Agora faz o que fez comigo. Não, mancada, Gal. Não vou fazer isso. É mancada, velho. Pô, alguém pegou o carrinho e deu pista com o carrinho, velho. Foi isso que aconteceu. Não, Guinelo, pô. Quem que não tá aqui com a gente? É, só pô, isso. Se mandaram eu sair fora, velho. Não, é brincadeira. Olha. Ué? E o carrinho, velho. É boa má notícia. O cara pegou o carrinho. O cara veio pra pegar o carrinho e ir embora com o carrinho. Não tem bateria, velho. Toma, Marreco! A boa é que o carrinho tá inteiro. É. Vai ficar olhando, né? Eu tô vendo essa treta aqui de perto, Como é que carrega a bateria? É, de perto nada, vem pro pau, né? Cadê você? Ih! Caralho, velho, inacreditável. Gal! Como carrega a bateria do carro? Gal, chega aí. Esse carrinho é luz solar aqui. Chega aqui onde eu tô, Gal. Mas tá embaixo do sol o bagulho, velho, não tá carregando. Mano. Chega onde eu tô aqui, ó, vocês aí, galera. Nossa, achei que era o baiacu. Nossa, o carrinho deu um looping. Chega onde eu tô aqui, ó. Ah, tá carregando, lá. Ô, BT, achou a guja aqui, hein? Opa, BT, achou a guja aqui. Caiaque. Pô, vi num acampamento badara, não tem panela, não tem nada, velho. Vários loot aqui, rapaziada. Achei a panela. Ah, beleza. Panela. É isso, pô. Panela de pressão, velho. Dinheiro, cheio de dinheiro, porra, vamos. Caralho, nossa, o Aguinelo, binóculo, ele entrou, tem um binóculo aqui embaixo. Ele pegou o carrinho, vazou e deixou nós sem o carrinho, velho. Essa foi a mais. Você tá boy cozinhando, velho, você mandou embora do bagulho. Eu tava só esperando todo mundo pra vazar. Caralho, velho. Eu só vim, velho. Quando você pensa drama. Que já viu de tudo, quando você pensa que já viu de tudo em jogo de sobrevivência aqui, é isso que acontece, velho.
Tem ostra aqui em minha, você que gosta. Opa. Pô, onde que vocês pegaram o que que você falou que tinha aqui, especial? É, binóculos, binóculos. Aonde? Ali primeira... na canoa. Opa, mandaram, hein? Quem fez isso aqui, Jabuti? Ah, eu gastei minhas balas pelo bem da equipe. Beleza, moleque. Olha aí, ó. Acho que já peguei. Vou colar aí, vou colar aí. Ah, pegamos. A cabeça de gaivota? Ué. Eu não quero cabeça de gaivota, velho. Não, mas quem que tá pegando o negócio que o Liminha bateu aí também? É. Ó, meu dia foi produtivo, achei a panela. Pegando aí. Boa. O negócio é ficar comendo ostra aqui, velho. É, ostra é good, velho. Né? Se a galera fica cozinhando aí, né? Caramba. Já vem temperado que tá no mar, né? Uhum. É, armadura de pele. Lascou, velho, lascou. Nós perdemos nossas armaduras. Ah, eu queria matar uns papacu pra pegar aqueles ossos, hein? Pra fazer umas armaduras, que agora eu tô com mais um durex. Tá fazendo, Naka, as armaduras? Já tô. Ah, não, falta um osso pra fazer aquele lá, né? Porra, e eu tô com duas de armadura de folha, velho. Ó a bala. E uma de osso só. Armadura de folha? É, a folha é só guardanapo e folha, velho. Guardanapo de osso. Ué, guardanapo e folha. Nossa, eu perdi tudo, velho, porque eu morri aquela hora. Ué, mas volta na mochila, BT. Não, mas as armaduras ele tomou, tá ligado? Ah, pode crer. Porque o brother matou, viu que o bicho se aproximando atrás de mim e preferiu rir, velho. Não, a culpa é a culpa é do brother também, velho. Eu não, mas não mesmo. Se preocupa não, velho. Eu ri se mesmo, com velho. Vocês, eu vocês ri não mesmo. Vão perder a armadura. Então, que bom, se preocupa pô, não, velho. Eu te salvei ainda, BT, e você tá não, eu tô pau, aqui. Velho. Se vier um papacu por trás, eu não vou deixar vocês morrerem. Fica tranquilo. Cara, eu vou falar, velho. Só de eu ter olhado, rido e não ter batido em você quando você morreu e caiu, já, eu já tô melhor não, do que você, tá ligado? Você tá guardando coisa. É, então, pô, mas tá ligado? Pior que é verdade, VT. Não só, dá pra te depender nessa, velho. Só de não ter ido lá e batido num coro com o corpo caído, você tá passou ligado? O Gal, velho. Ele ficou amarrado na aldeia dos caras, tá ligado? Mudou nada, velho. Mudou nada. Cara, vamos entrar numa caverna, pô. Estamos esperando o cara que pegou calma, nosso carro, Liminha. Velho. Ah, alguém pegou o carro e foi embora com o carro, tudo Liminha. No seu só tempo, isso. Velho. Tudo no seu tempo. Um o dia nem começou, já tô cansado, velho. Já nem começou, cara, já tô cansado. O melhor lugar de fazer base é aqui perto do mar. Ficar comendo ostra no cooldown. No quê? Mas será que volta essas ostras aqui, Limas? Amanhã? Volta, é o ecossistema, velho. É, já estamos com... Acho que já estamos... Jogo é mó bonito, né? Você para pra olhar ele a paisagem é, né? Assim mesmo, velho. Mó good, velho. O seu tempo, Aguinas. Nossa, o Agnello tá muito longe, velho. Sério, eu fui a pé. O cara foi embora com o carro e é isso, velho. É isso, o cara foi embora. Parado, ele teve os culhões de entrar no jogo, não ter feito nada, vindo até onde a gente tava, pegar do carro e ir embora. Ele teve essa você coragem. Falou pra mim? Você falou, sai daqui. Não, tá certinho. Peço perdão por ter saído. Tô voltando. Ó, tá vendo aquele símbolo lá em cima? Eu fui. Eu fui naquele qual, símbolo branco. Colete, tava vida? É, parece um colete, não sei o que é. É um colete. Tá faltando objetividade. A gente consegue ver é o mapa isso. Inteiro, Gal? É. M. Não, inteiro é... É, eu acho que você não, tipo... coloca o GPS no mais, tá ligado? Ah, pra mas apertar o rolete do mouse, né? Tem uma nossa, caverna ali em cima, ó. Acampamento de papacu aqui, velho. Aqui. Só vou embora, velho. Muita coisa. Nossa, o caverna... Gal soltou asa... O que você tá fazendo? Como é que usa asa delta? Eu não tenho noção. Ué, você tem que pular de uma pedra, né? Bem alto. Então, onde que fica asa delta no inventário? Ué. É, não sei, isso que eu perguntei. Na esquerda, não me na esquerda, bem pra esquerda. Bem pra esquerda, bem pra esquerda. Eu acho que eu perdi minha asa delta, Nike. O Liminha, você jogou no mar, eu falei é, pra vocês. Então, você quando ela voando, cai, pô. Quando ela cai, você tem que pegar ela, Liminha. Eu joguei no mar. A minha tá no mar, velho. A minha quando tá ela... lá no bote, velho. Não sei. Coisa, que coisa ridícula. Naki e Gal tentando usar asa delta meio metro de altura os dois. Aí nessa pedra vai, Gal. Nessa vai. Pedra vai. Vai que eu tô na volta. Ué. Eu fui. Nossa, deu mesmo. Eu fui. Eu fui. Ó que legal. Ô, Liminha, F nós, hein, velho. Nossa, me ferrei.
Eu também. Tem vamos lá buscar, lá pra pegar. Vamos buscar vem, lá. Vem de carro, vamos buscar de novo. Bora. A minha tá lá no mar, velho. A Zadel tá na subida, cara. Não, uma hora vai ter vamos buscar, descida. Vamos buscar, e o pior é que o Nak avisou e ainda foi tirado de errado, né? É, onde é? Nossa. A tua tá onde? Lá onde pega, Zadel, só que não lembro onde é. É aqui, quer ver? É... É aqui, não é? É pra cima. É na montanha aí, é, pô. É pra cima ali, reto, ó. É nossa, aqui, vai dar pra, se pá, vai dar pra voltar de Asa Delta, hein? Que susto, velho. Só que a minha tá lá no mar, Lima. Tu não quer... Não, você vai lá de cima. Eu pulo a do Liminha tá no mar também. A do Liminha tá no mar também. Tá no mar? Então vamos descer pro mar. Você pô. Dropou lá, pô. Tá longe, mas tá no mar, a do Aguinas tá no mar, no bote. A do Liminha tá no mar, onde pega a Asa Delta. Onde tá é que é aqui, Aguinas? São dois lugares diferentes. A minha é pra esquerda, lá pra trás, a minha. A tua, não sei. Deixa eu ver aqui. Gal, cansei, Gal. Dá uma esperadinha, Gal. Era aqui em cima, né? Ali, ó. É, é reto aí, eu acho. Mano, olha o papaco do seu lado aí. Cara... Ele tem motor de barco aqui, ele ó. Ele tá com motor na mão, véi. Que isso? Aonde? Aonde? Lute aqui, ó. Ele tá com o motor na mão! Correndo atrás de você com o motor na mão, ele vai te matar. Motor na mão. Ajuda, ajuda, Nak. Ajuda, dá pistolada nele. Calma, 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 calma. Olha ali, mas que não fez resortzinho. Tem um acampamento aqui. De... Hein? Vem aqui, galera. Ué, o jogo é massa, porém vocês ficam moscando do lado de fora. Ué, lá de fora da onde, velho? Das cavernas? É. Caralho, ele tá com motorzão. Caraca, bacana. Tem que entrar. É, então, esse cara tá equipado. Ó, tem um motor desse bem aqui no acampamento, ó. Só que não dá pra pegar, meu, não. O BT tá luteando aqui, Nak, você acredita? Ah, eu cheguei BT. Aqui e ele tava luteando. Sério mesmo, BT? A gente lutando. Não, dá não, moleque, cara. Na moral, tem que dá bater não, palma não. Pra tu, é uma tu tristeza, sabe criar um é uma enredo, tristeza, velho. É uma tristeza. Tu pensa rápido pra falar umas coisas dessas pra ser engraçado, que não é possível, cara. Olha o BT não aí, é possível. Pô. É... Ó, para com aí, Lima. Para, luteou. Tá vivo ainda. É o homem da máscara de ferro. Dá nele. Acabou nada. Nossa, o outro levantou. O outro levantou. Do jeito que ele levantou, ele já caiu. Nossa, pô, esse bicho venta. Não morre, pô. Ué, não é aqui em cima. Tem um item brilhando aqui em cima, ali. Aqui, ó. Aqui em cima. É, o bicho veio usar a serra elétrica e é, o motor do barco, né? Ali, mas Delta, não ó, aqui, ali, pegaram ó. Isso aqui, guys? Não, não é. Esse barril aqui, ó. É um galho? Não, não. É um deixa eu pegar. Aqui, ó. Tem corda aqui, ó. Vou pegar de novo lá em cima, então. Pô, eu vim por aqui, guys, ó. Vocês estavam lá embaixo, brincando de Asa Delta. Eu vim por aqui, ó. Como é que sobe agora? Ó, osso. Lona. Então, eu quero pegar esse osso aí, velho. Se eu não, é só cabeça de esqueleto. Ah, tem que queimar o cara, né? É isso? É. Cara, estão falando que quanto mais o tempo passa, sentei. Mais o papacu fica forte. Se a gente ficar moscando, a gente vai morrer no final. Sentei. Ó o papacu aqui, ô BT. O chefe. Então, tô lutando aqui, velho. É. Sentei no trono de carne, velho. Uhum. Ué. É, no trono de carne? Tá subindo o negócio de descanso, ó. Ô, pegou o pano aqui que tá estendido aqui no varal, Naki? Tem pano aqui, mano. Lutei peguei, tudo certinho mas eu acho aqui, que a gente vai ter que voltar tudo. Oi, Leon, acho que... Tá subindo, né? A gente tá descansando. Achei que eu esqueci do meu rádio lá. Que good é essa, velho? Bom, curtindo bom, uma né? Brisa da cachoeira. Porra, sentadão no trono de carne. Ó. BT luteando. Ó, vou ver se eu consigo queimar esse corpo aqui. A gente pra nós pegar vocês, esses ossos pra fazer armadura. Boa, BT. Eu nossa, achei aqui uma é só parada. Jogar em cima aqui da fogueira? Corda de tirolesa, eu achei. Boa, Lima, chegamos, hein? Não como sei, é que guarda não ela? Sei, como é que guarda ela? Como é que faz, Gal, pra queimar o corpo? Joga o como corpo é que guarda no fogo. Ela no inventário? Eu tô errando. Aperta, aperta. Ó, peguei ela, tá ligado? Guarda. Acho que foi. Guardado. Acho que foi. Ô, Nak, como é que foi, você tá? Foi, se der uma pega sentada aqui, um. O boneco aí, descansa, aí. Velho. Tô fullzão. Ah, entendeu? Entendeu? Aí, ó. Dá uma sentada aqui no trono de carne e já essa era, sentada velho. Aí, velho. Aí. Como é que é pra descansar essa sentada no trono de carne? Exatamente. E olha a paisagem, velho. Então, você legal. Fica aqui só curtindo, velho. Só descansando. Então, no dia 4 do game, só sabem fazer fogueira. É, é alguma coisa, nossa. Pô.
Gostou aí? Nossa senhora. Tudo planejado. Esse jogo é muito grande? Eu acho que a gente já tá pra zerar. Cara, tipo, a gente nem foi na... Olha aquela jogo. Montanha de neve lá na frente, tá ligado? Não, a gente consegue ir pra ideia, lá? Nak. Tipo, a gente nem começou, tá ligado? Moleque, acho que não, tô falando sério, Lima. Eu juro, a gente não começou. Pô, começou. Tipo, tá Lima, como bateria. Assim, pô? Esse a jogo bateria. Ele é mal feito, porque, ó, eu fui. Você vai pra onde, Gal? Lima, é a bateria. Como é que sobe com isso? Pra baixo sobe. É o contrário. Conseguiu? Caralho, velho. Que good é essa, velho? Que good é essa? Aí, peraí, ó. Peraí, Gal. Ó, onde eu tô? Onde eu tô, Nak? Eu fui também. Bora, BT! Eu vou queimar o osso aqui, porque eu queimei, o Gal pegou tudo e saiu fora. Ah, é o vitimismo. É o vitimismo. O que era o colete que vocês foram? Não chegamos ainda. E aí, BT? Ai, na moral, tá pegar osso ainda? É o vitimismo. A tribo, velho. Não consigo mais ser um otário, não. A gente tem que contratar um otário, velho. Não dá, não aguento mais. São 3 anos. Eu tô no limite. Otário. Tem que contratar um otário. Ai, Nak! Morri, caí, Nak! Não, você tá zoando? Eu pulei, eu fui! Que é? Caralho, que good é essa, velho? Eu tô só na good aqui, velho. Cara, valeu. Opa. Não, tava voltando pra te ajudar. Ô, Gal, você masterizou aí o... Masterizei. Como que é? Eu não tô conseguindo. Mano, Lima, tá cara, vindo, voei o tá quanto vindo, eu Lima. Quis. Ele tá vindo, Lima. Lima, ele tá vindo, Lima. Como que pula? Eu não consigo nem... Tem que apertar o W, Gal? Aqui é onde... É só pular. E aí eu fui apertando pra baixo. Aqui é onde a gente nasceu a primeira vez. Onde a gente tinha nascido, o outro respawn tinha sido aqui. Começou o jogo agora. Entendi agora. Olha lá. Começou o jogo agora. Olha pra cima, Liminha Guinness, olha pra cima. Cadê? Não dá pra ver. Tem eu tô voando em cima de vocês, velho. Tá voando em cima? É, mas vamos lá onde o Gal tá. Bora, o Liminha tá dirigindo. Eu tô indo Acabou a bateria, né? Pera aí, Gal, vale a pena ir onde você tá ou não? Eu tô indo no negócio onde tem aquele símbolo branco que a gente falou que ia vir, velho. Eu acho que é uma caverna. Também. Caralho, Limas, labirintóvis, como é que tá aqui? Liminha vai. Moleque, o Liminha tá só capotando. É uma caverna, certeza. Só bater, ó. Não, eu tô em cima de você. É uma caverna. Ah, tá. Só bater. É só vir. Não, BT, eu não vou ir. Que isso? Caralho, é a primeira caverna do jogo. Ó lá. Eita! Só vim. Caramba, velho. Que good é essa? Cola, BTzão. Olha como ele vem, ó. Olha o Lima como ele vem. Boa, chegou pousando também. Chegou pousando. Chegou legal. Nak, como é que... Tem que usar o S a cabeça, pra cabeça e pro cérebro. O S, Gal. Moleque, o sério? Cego, velho. Pula pela esquerdinha e só aperta o S, BT. Tá. Tá vendo aquela fendinha ali, Liminha? Entrei. Calma. Calma, não. Tem que esperar o garotinho, fazer... velho. Não, pode ir indo aí, guys. Eu tô chegando. A gente espera, velho. Já esperamos tanto. Tem gente que não vai passar aqui, hein? Então. Aí foi direcionado, hein? Desnecessário. Caramba, velho. Eu peguei umas outras pra comer agora, Nak. Então, eu tava procurando. Você achou? Eu peguei e guardei no inventário. Pode comer a ostra podre. Não, a ostra pode comer. Você tá guardando faz tempo aí, então, essa ostra. Então. Caralho, nossa, carne podre. Tô cheio de carne podre aqui também, velho. Ostra podre. Pô, me faz bem, pô. Nossa, só tinha ostra podre aqui também. Nossa, o meu tá podre, eu fiquei comendo. Aí. Localização. Procurando frutinha GPS. Aqui, velho. Comeu uma comida enlatada mesmo e vambora. Nada de fruta, né? F fruta.
Ué. Comer um mirtilo também que hidrata. Certeza que se andar um pouquinho vai ter ostra aqui, né? E aí? Bora. Quem que tá faltando? Pegou a BT, só foi eu, a BT. Eu fui pegar só um mirtilozinho já. Não, não, eu entrei. Calma, eu fui. Vai ter gente que não vai passar, vai ter gente que não vai passar. Calma, calma. Aqui passei, nossa. Aqui eu passei. Já passou? Foram? Caralho, passei também. Mas a primeira parte concluída. Bora, ele tá sem GPS, sem GPS. No jogo dá pra passar de boa. Eita! Tem um. Boa! Oh. Começou, hein? Agora começou. Novo local descoberto. Agora que começou o jogo. Peguei tanque de ar coletado. Dá licença. Legal. Quero pegar tudo também, velho. Caramba, velho. Só tem Zé Lutinho. Só tem Zé Lutinho. Só tem Zé Lutinho. Não tô conseguindo pegar a parada, cara. Eu peguei, eu só apertei. Tá não, cara. Então, pô. Olha lá, peguei um papel. Vai, Agnello. Vai na frente aí, Agnello. Pelo amor de Deus. Quem tem lanterna, liga aí, pô. Eu liguei a tocha, ó. Eu tenho lanterna, peraí. Vai. Pô, vocês pegaram aqui esse bagulho aqui, ó? Lanterna? Olha o que eu achei aqui, peguei gente. No corpo de um cara. O quê? O que que você pegou? Nossa, depois você me leva lá. Aqui, ó. Aqui, ó. Isso? Aqui, ó, bagulho de luz aqui. Como que faz? Mas é só pra ligar, cara. Ligar e desligar, bicho. Ah, tem mais que jogo mal feito. Ó, anotação. Eu peguei. Liga a luz. Liga a luz aí pra olhar. Beats, Xarafa, Therapeutics for Remote Easling. Ampliar. Liga a luz aí, pô. Liga a luz, o que que tu quer dizer? Não traduziram, velho. Tá em alienígena. Peraí, deixa eu ficar nesse fogo aqui pra eu ler aqui, ó. Fica parado aí, você que tá com a tocha. Aí. Aí, ó. Vai botar fogo nele, velho. Ele não tá parado, não. Vamos. Não precisa ler isso aqui, não, pô. É, cara. Eu fui na frente, né? Eu fui. Vai, Agnello. Eu fui. Pera. Nossa, Agnello, passou a loot. Tá passando loot, Agnas. Cara, no jogo... Não sei agachar. Eita! Agachei. Que susto, velho. Que susto! Foram na minha frente aqui. Boa. O André tá na Opa, minha frente. Opa, carninha. Carne. Nossa, carne fresca. Ué, eu comi. Gente comendo, cara. Eu comi. Nossa, que nojeira, velho. Porra, Guilherme. Caralho, porra, velho. Não vou corpar. Zela. Vai, Guilherme, vai na frente. Eu acabei de almoçar, velho. Tá. Mano, os caras pra lutear, os caras saem. É, nada. Você vai ver, Naki, eu sou o cara mais sussa de loot dessa galera toda aqui, velho. Eu vou te falar que tem alguém que não tá nem aqui com a gente, velho. Tem papapu. Tem um monte aqui. Calma. Ué. Eu vou. Mas cadê o BT, cara? Ó, só fui, ó. Vai! Vocês não vão vir? Fogo neles! Passei. Ué, pra ficou, passar ficou, tem que matar, fui. Então eu fui. Quem eu ficou, fui. Ficou. Quem... Tá, tem atrás de tu, Naki. Passei. Tem atrás de tu. Eu não vou lutar. Todos aqui! Eu fui. Fora. Eu fui também. Quem ficou, ficou. Morcego. Quem ficou. Mentira. Você pegou a shotgun? Volta. Volta. Ah, minha, porra. Pai, eles estão vindo, vai. Nossa! Caralho! Nossa, cara, gastou muita bala! Eles estão vindo. Ué. Onde eu vejo as balas? Você viu o bicho! Ajuda! Eu fui! Ajuda! Eu fui! Vamos. Nossa, tamo junto, BTzão. Eu fui! E morri! Moleque, o Gal tá só com Me matou de novo, BT! Aí é cada um com seus problemas. Por favor. Eu não tenho nada, nem tocha. Cara, quantas vocês vão fazer isso comigo? Eu salvei todo mundo, velho. Vamos lá, salvar o Naki. Volta o Naki. Olha o somzinho. Volta aí, tá na metade da casa já, gente. Vai, volta pra pegar o Naki. Não deixa ninguém pra trás. Volta. O BT correndo pra esse lado. O BT é muito canalha, velho. Eu tô voltando na cama. Você vai ver que... Eu morri. Nossa, tem um bicho no meio do caminho. Tem um bicho no meio do caminho. Negócio ficou esquisito ali. Agora eu quero ver onde que eu vou nascer, velho. Cadê você, cara? Aqui é cada um por si, rapaziada. A gente devia ter ido na calma. Acabou, pô. Agora é pra eu achar minha mochila. Tem um bichão aí. Ai, morri de novo. Tiro nele! Tem uns bebês, velho! Tem uns bebês! Caralho! Tira! Acabou minha munição! Porrada. Ué, não era infinito? Não era infinito? É infinito! Não é infinito, gente!
Me ajuda. Caralho, os caras falaram, entra na caverna, entra na caverna. Lima, eu não consigo, Lima, tem uns bichos. Eu vou tentar voltar, Lima. Eu peguei um negócio aqui, um taser. Você tá morto, Lima? Morri e voltei. Ah, já voltou, então. Sai fora. Tá vindo o bicho do Resident Evil aqui, velho. Caramba. Pegou um taser aqui, ô garotinho? O PT não tá falando nada, velho. Eu vou sair correndo. Cadê o taser? Motor. Cadê? Peguei um taser aqui em cima. Eu vou tomar susto, mano. Eu não tenho lanterna, velho. Peguei. Olha o bicho aí. Você renasceu, Lima? Caralho! Esse bicho é sinistro. Dá o taser nele, dá o taser nele. Ele não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Aqui acabou, velho. Me salva. Meu Deus, aqui acabou. Não tem o que fazer. Me salva aqui. Eu tô nele aqui, gente. Vai, mas se a gente salvar, a gente cai. Não, dá pra salvar, vai logo. É, o BT, vai lá, BT. Dá pra salvar. Por favor, por favor. Eu tô chegando, eu vou tentar ajudar. Mano, essa caverna não tem o que fazer. BT, dá um E aqui, BT. Não tem como, Magnão. Tô longe de tu, cara. Que abalo, eu tô chegando aqui, eu tô chegando aí. Aí. Ah, que mano, susto, vocês... pô. Vamos lá, onde vocês estão indo? Vocês estão fugindo. É? Então vamos, então vamos. Então vamos, vamos pra cima do problema, Nakano. Ó, tô te iluminando. Pra iluminar você. Pra iluminar você, Nakano. Pra iluminar você, Nakano. Lima, tamo cercado, lá. Tamo cercado, não, tem nas suas costas, Naki. Tem nas suas costas. Por que tu não atira, tem uma bolsa laranja? Eu tô iluminando, cara. Se eu apagar a luz, acabou. Do lado de onde você nasceu, vai ter uma bolsa aqui, laranja. Ó. Aí, aí, Gal. Ah, tá, beleza. Nossa! Morri. Acabou a bala, Gal. Ué. Acabou a bala, veio pra fugir? Vem aí, né? Eu que tava do lado, apertar E, eu que tava do lado, era o mínimo, né, Rio? Vou ligar a lanterna, cadê você? É verdade, velho. Eu tava do lado, tá ligado? Cara, a gente não vai sair daqui nunca, velho. Vamos lá, volta lá. Bota lá. Você pegou o taser? Vamos lá. Batei, Gal, cadê o taser? Falta pouco. Vem, chega aí. Legal. Já batei. Bora. Bora. Não vai pra luz, não, BT. Não vai pra luz. Segura. Taser? Fica, BT. Segura, BT. Bora. Chegamos. Cadê ele? Cadê? Sumiu. Nossa, BT, foi muito pouco, mano. Tá vendo, Lima? Tô. Bora, é lá no final, lá. Que pecado, hein, Nak? Que pecado, vamos, que mano. Pecado, velho. Que... Aí, olha os bebês. Nossa! Vai tentar matar? Não, vamos passar. Vamos passar. Esses mas tem bebê um, aqui. É só uma que mata, viu, Gal? Não tem mais foda, Gal. Ué, então vem na calma, vem na humilda, vem maneiro. Ah, boa, passou. Caramba, a gente tá correndo velho. Muito, velho. Respira um pouco, velho. Não, então, vocês falaram pra eu fazer a iluminação na tocha aqui e... Deixa eu tomar um remédio, peraí, Gal. Tá. Aqui é um grandão, Nakano. É o grandão. E atrás tem o pequenininho, Gal. O grandão tá lá na frente, cadê velho. Você? Tô aqui. Não, você não consegue ajudar a matar o grandão? Chegou a trupe. Chegou, vai, aí Agnello. Sim, vai na frente, Agnello. Mata esses bichinhos, vai. Vai, Agnello. Vocês salvaram, velho. Vocês são mó traíra, velho. Aí, nossa, ó, é só tá uma neles. É só bater neles, velho. É só uma nesses bichinhos aqui. Ai, né, o bichão. Ó. Ele veio. Pra ficar garoto. Gente, dá nele. Ele me matou. Me salva. Legal. Relaxa, aqui. Essa aqui ele não vai escapar. Vai. Essa aqui ele não vai escapar, vai, esse bichão, velho. Dá nele, André. Isso. Ah, me derrubou de novo. Não, calma, relaxa. Ué, pediu pra levantar, o levante veio. Ó, Ele é cego. Ele é cego, dá nele. Ele é cego, é. Dá três cabeçadas, vai. Ataca. Vai, gente, me ajuda. Vai. Morri. Vai, André. Ele é cego, pô. Ué, cego, é. Que merda, velho! Larga essa tocha aí, Gal! Corre! Tá. É brincadeira, cara! Você tem lanterna! Eu tô iluminando, cara! Ele não morre, pô! Morrezinho, eu matei o outro, pô! Vai! Vai! Aí, pô! Vai, toma! Eu morro! Chuta ele no chão! Nossa, eu vou meter a. Fatality. Paquei ele. Fatality. Toma, marreco.
Aí, tá vendo? Uma armadura essa caverna. Sinistra coletada. É verdade, essas coletadas. Ah, eu sinistra. É, essa armadura era tensa, velho. Chega aí, Lima, aqui o taser. Que Lima, é essa, onde é que fica essa armadura de inventário? Vem no taser, Lima. Pera aí, vamos equipar a armadura sinistra. Depois, vem cá. Ó. Oh. Alguém tá no chão aí. Tá no chão, é bola, hein? Aqui, cara, Lima, aqui, é o corpo aqui do cara, eu acho que é o aí, fim da caverna é esse aqui, tá ligado? Cadê? Tá já era o fim, tá a gente veio dele, aqui, essa caverna aqui, não, eu acho que só tinha tá taser. Então, só tinha o taser. Cadê aqui. O taser? Tá no corpo do cara. Pegou? E o negócio de oxigênio também, né, que é importante. Deixa eu... Cadê? Já pegou ali, mas acho. Mentira do BT, não tem nada. E aí? A caverna tá acabando. Tem mais nada pra cá? Um bicho aqui, ó, vocês estão vendo? Vocês estão vendo o taser à toa, velho. Tem uma base aqui dentro, gente. É nada. Ah, fera. Tem uma base aqui dentro. Deixa eu ver. E tinha outro caminho ali, pô. Tinha dois caminhos ali atrás. Vamos voltar aí pra... Vamos voltar e pegar outro caminho. E se eu botar minha... Não, confia no que eu tô falando. Volta e vamos pegar outro caminho lá atrás, pô. Tinha outro caminho. Relaxa. Fica aí, cara. Tô tretando aí, velho. Olha o bebezinho aí, cara. Aí, é aí, isso aí. Derrubou, pô, tava cheio de armadura, aí, velho. Porra, tá satisfeito. Jogaram na granada em mim, cara. Sério? Granada. Sério mesmo, velho. Aí, ó. A granada é cara, vasta. Vou falar. É, isso é Zela. Isso é Zela. Isso é Zela. Não, isso é Zela. Mas isso é Zela, BT. Eu tinha... tava cheio de armadura. Não, eu fui. Vai, joga a granada aí. Depois dessa aí, eu fui, velho. Não, pô, tem outro caminho aqui dentro da caverna que a gente não fez ainda. Eu vou lá procurar. Aue, Izo. Vamos lá? Vocês não querem ir? Eu acho que tem outro caminho, é pra ir quase pra certeza. Onde? É pra ir pra onde? Mano, tinha um lugar que a gente podia escolher... Mas ali, você não quer tentar explodir aquilo ali não, velho? Rapidão! É, a gente não consigo fazer... Forte. Acho que apareceu um ícone, eu acho. Se é lugar de explodir, aparece um ícone. Tem certeza aqui, que esse gelzinho aqui? Aqui, ó. Quê? Outro lugarzinho aqui, ó. Aqui, pô, tô falando. Cadê, ué? Aí tá voltando pra... Ah, não, é pra esquerda aqui, é verdade. Aí, ó. Aí. Não tem nada, cara. É, mas pelo menos... Aqui, a porta! Ah, verdade. Machado. Machadada? Pula, caralho, burra. Fui na frente. Fui na frente, nice, não tem nice. Nada. Tem uma caverna nice. Aqui, ó, pra descer. Desceu. Nossa, é pra descer. Desci. Eu sou cobaia. Morri. É. Moleque, é muito grande a descida. Muito gente, eu morri, grande eu caí. A descida é gigantesca, velho. Mas eu já cheguei, é só você chegar de boinha. Falnack, levantei. E me salvar, pô. É, mas você se jogou no buraco? Se jogou, eu não sabia velho. Que tinha corda, ninguém falou nada, pô. É, tá aí. Basta pô, essas, ali, né? Essas caixas aqui vocês conseguiram abrir? Não. Não dá pra abrir? Ah lá, deu pô, bom, é só hein? Quebrar. Deu bom, hein? É. Opa, voltou. Tem que quebrar voltou. Essas caixas, gente. Voltou e pegou. Aham, muita corda, ouro aqui, aí, muita corda, nossa, muita coisa. Nossa, olha o loot. Nossa! Tem que quebrar. Ah, noção, Inak. É, pô. Noção, Inak, noção. Pegaram tudo aí? Tava apertando E igual o Nil. Pegamos. Pior que eu já tinha uma caixa dessa lá atrás que eu não quebrei, pô, velho. Aí tá no chão, é bola, hein. Aí, ó. Bora, bicho. Aonde? Aí? Qual bicho, velho? Só pra ver se tá esperto. Ué. Tem esquerda e direita, e aí? Não, dá vamos nos dois, mesmo. Vamos nos dois. Dá na mesma. Desceu não, direita aqui, tem um caminho aqui que eu vim aqui, ó. Três caixas aqui, rapaziada. Opa. Luz. Quatro caixas aqui. Quebrou. Não vai acertar, já tô sem vida. Ah, me mataram. Boa. Aí é zero. Ah, vocês são muito troll. Eu tô falando, não. Pô. Aí é trair, porra. Não, eu fico entrando na frente. Deixa eu quebrar as caixas primeiro. Não, pô, me derrubaram. É, pô, mas sabe que vai quebrar a caixa, tá ligado? É. Tem mais nada aí? Nada. É o outro lado agora. Bora. Confusão. Tem um buraquinho ali, né? Olha lá. É aqui mesmo, ó. Aqui é da Movi pra subir. Tô com fome, meu bicho. Vim pra esquerda, aqui esquerda. No buraco quente. Eu vim aqui na esquerda também. Eita. Que isso, cara? Ué. Ah!
Ah, beleza, então. Ué, dá tudo no mesmo lugar, vambora. Ó, mais uma aqui, ó. Mais uma. Projeto. Projeto. Mais uma porta. Vocês pegaram o projeto ali? Aonde? Onde? Projetinho. Projetinho. Peguei da cruz, me mataram de novo. Ah, mataram, velho. Não precisava matar ninguém. Porra, aqui, gente. Vocês estão a mais, hein, velho. Eu vou começar a apelar. Não, eles me bateram sem graça. Não, eu vou. Vai ficar sem graça. Sem armadura. Vai voltar lá pro começo da caverna, vai ficar chato. Sem armadura, velho. Bom, eu vou. Posso quebrar aqui a porta? Quebra. Pode. Vocês perceberam que tem uma cruz com... É uma cruz com luz aqui, galera, que é pra fazer esse projetinho. Não quer fazer que vira alguma coisa, eita. Não, eita. Essa cruz com luz vai espantar o bicho, se pá, né? Se pá, eu tô nossa, pensando exato, tem um buraco exato, aqui velho. Que... Vamos fazer esse projetinho. Ô, vamos fazer eu tenho vamos... quatro lâmpadas, velho. Por que agora? Quem tem mais? Ué, porque acho que a gente achou, velho. Eu acho que tem que fazer esse projetinho aí, velho. Pra continuar, velho. Como é que faz esse projetinho? Ó, chega aí. Aqui, ó. Aqui é um bom lugar. De novo. Ah, para aqui. Beleza. A receita é a seguinte. Você tá doente aqui, não. Ninguém bateu em você. É, velho. Fome, eu acho, velho. Aí. Fome. E aí parece que a culpa é nossa. Eu acho que aquela comida lá que eu comi legal. Cara, não sei cadê o projetinho. Deu GG, velho. Era 9 lâmpadas. Eita, ó. Negócio elétrico aqui. Tem que ter tronco, velho. Peguei um negócio elétrico aqui. Acho que esse projeto é pra fazer na base, pô. Tipo aqueles projetos. Acho que é pra colocar aqui! É pra colocar aqui! Porque tem a lâmpada lá! É pra colocar aqui o projetinho. Isso! Ó, retirei. Retirei. Mas e aí? Mas precisa de tronco, vai ter que sair daqui. Ué, não era aqui não. Não é pra colocar aqui isso aqui. A gente veio pegar, pô. A gente veio pegar isso aqui. É, isso aqui era pra pegar. É, não é? Pega aqui, galera. Não, então viajei. Aperta. Vocês pegaram aí. Já? Todo mundo já é pegou? É um artefato, isso é um artefato. Isso é um artefato. A gente pegou um artefato. É, não, isso aí não tem dúvida que era um artefato. Então tá resolvido. Era isso, pego. A gente resolveu essa caverna. Era só isso? Essa caverna aqui tá resolvida, pegamos então, um artefato. Então quem fez? Quem ficou de essa, galera? A primeira caverna. Não é? Acho que zeramos essa primeira caverna. Geramos o jogo? Será que não tem mais coisa? E o BT foi ali pro... Tem alguma coisa aqui aí, tem uma moedinha aqui, uma latinha do lado aqui, viu? Quem não pegou? Cara, lembra que tinha uma caverna que a gente pegava um negócio que dava pra spoiler. Ver por baixo? Spoiler. Não, eu lembro de uma que eu fiquei na noia, que eu não conseguia passar. Tava travado. Tava noiado. Onde tem a garrafinha? Não peguei, velho. É, foda-se, vambora. Garrafinha. Vocês subiram ali na direita ali? Onde aqui tem a garrafa, vocês não subir, pegaram galera. A garrafa de água? Não. Tinha garrafa de água? Purificadora. Ah, aonde? Aonde fake, fica? Fake. Acho que eu tô indo pro lado errado, velho. Aqui tem a corda pra subir de onde a gente desceu. É aqui mesmo? Ah, é aqui mesmo. Tá certo, o BT tá certo. Bora. Agora a gente explorou a caverna inteira, pô. F. Quem subiu, subiu. Caramba. Colecionável a gente pegou. Tudo isso pra pegar um colecionável? É, a gente pegou um artefato, velho. E aí você tem que combinar esses artefatos. Ele foi na mochila e dá pra você combinar. Agora eu me perdi aqui no sentido de direção, hein? Mas acho que é só sair agora, né? Não deve ter mais nada faltando. É, granada! Aqui, remédio. Vocês pegaram aqui? Nossa! Aonde? Peguei. Chega aqui, galera. Esse corpinho? Caramba! Aqui, ó. Esse corpinho. Tá vendo? Vocês é bom ter um zelotinho no time, tá né? Tá se ajudando, velho. Quebra, as né? Caixa. Quebra aí, essas caixas aí, ó. Quebra. Vai, tem alguma coisa pra fazer com corda aqui, velho? Tá sobrando. Tá cheio de corda também, é. Nossa, quanta corda, velho. E tem comida enlatada sobrando também, né? Vou até comer uma, velho. Guys, eu sei onde tem um M4, velho. Vai custar uma latinha de cada um. Comida de gato. Comida de gato, eu não tenho alicate, velho. Vocês têm? Alguém alicate, tem alicate? Não, né? Não. Tenho. M4, velho.
Caramba, não tem como comer a comida enlatada aqui abalo. Não tem, não tem, a gente não tem o abridor. Pô, com puta um machado desse na mão. Porra, velho. Cadê a comida de gato? Mas aí vai pegar a ferrugem, né? Você não pode abrir o negócio dando uma machadada. Ué, voltou por quê? Tá em choque? É, eu achei que tinha. Voltou pro lado errado. É.